nós gostaríamos de compartilhar com a casa a criação de uma pequena comissão mista do Congresso Nacional para ir à Rússia e interceder pela libertação da ativista brasileira Ana Paula Maciel, presa desde o dia 19 de setembro, durante uma manifestação do Greenpeace na região do Ártico. Hoje nós falamos com o presidente da Câmara dos Deputados, estiveram conosco aqui na presidência do Senado para tratar do assunto o presidente e o vice-presidente da Comissão do Meio Ambiente e Desenvolvimento Sustentável da Câmara, deputado José Luiz Pena e o deputado José Sarney Filho. Estiveram também a deputada Érica Cocai, o deputado Jean Willis e o deputado Chico Alencar, além do diretor de políticas públicas do Greenpeace, Sérgio Leitão. Na semana passada, como todos sabem, nós enviamos uma correspondência à presidente do Conselho da Federação da Assembleia Federal da Rússia, equivalente ao Congresso Nacional Brasileiro, Valentina Matvienko, cobrando uma solução positiva para o caso da brasileira Ana Paula Maciel.